Meus amores, tudo bem? Bom, vamos começar aqui mais uma aulinha e a gente vai voltar no nosso conteúdo de matemática super legal, que eu particularmente acho super legal. Bom, vamos voltar à matemática lá na página 53. Nós estávamos vendo então aqui proporção, né? Escala, é um assunto bem interessante da matemática. E esse aqui, gente, é uma atividade bem facinho, mas que exige um pouquinho de atenção. Vocês vão observar essa foto aqui. Ok? E em seguida tá falando assim: qual das fotos reproduzidas a seguir é a redução proporcional da foto anterior? Ou seja, ela foi diminuída toda por igual. Não abaixou muito o tamanho, não abaixou tanto, não diminuiu tanto a largura. Ela foi diminuindo toda por igual. Vocês vão assinalar, né? Vão fazer um X na que tiver correta. Ok? Página 54. Representações espaciais, maquetes. E sim, se preparem, porque vai rolar essa belezura aqui pra gente. Vamos lá. Com embalagens vazias ou objetos do nosso dia a dia, podemos fazer representações espaciais. Observe a representação da sala de aula em forma de maquete, construída pelos alunos do quarto ano. Aqui tem uma sala de aula em forma de maquete, ok? Agora, observe como ficou a maquete vista de cima. O ponto de vista dessa maquete olhando de cima ficou desse jeito. Vou responder aí a número 1. O que é uma representação? Tá falando que eles fizeram uma representação da sala de aula. O que é uma representação? Baseado no que a gente está estudando, tá? Número 2. Quando a representação é espacial? Eu vou dar assim umas ajudinhas para vocês formularem a resposta de vocês, tá? Não coloque igual a da tia, só para ajudar a formular. Então, nesse caso, o que é uma representação? Pensa assim: eles tinham um espaço, que é a sala de aula, e eles fizeram esse espaço menor. Eles fizeram esse espaço de forma que coubesse aí em cima de uma mesa, por exemplo. Então, eles representaram a sala de aula nesse espaço menor, ok? Isso é uma representação. Número 2. Quando a representação é espacial? Nós estudamos que existem as figuras planas, certo? Que é aquela figura que você só vê uma parte dela, e existe os sólidos geométricos, que você vê os outros lados, as outras partes. Em uma figura espacial, você vê mais de uma dimensão. Você não vê só a frente daquilo ali. Você vê as demais partes daquilo. Então ela não tem, não é só uma dimensão, não é só plano, ela tem duas dimensões, três dimensões, é bidimensional que fala, tá bom? Então, espacial é isso aí, é quando você vê além de uma dimensão daquela imagem, daquela representação. Não bota igual, hein? Ai, ai, ai. 3. Há representações planas? Foi o que a gente acabou de falar, né? Existem outras formas de demonstrar que você não vê todos os lados daquela maquete, daquela representação. Quando você só vê um lado, ela é considerada uma figura, uma representação plana. 4. O que é uma maquete, galera? O que que vocês acham que é aí uma maquete? Essa eu vou deixar. Essa, se eu falar, vai ficar muito igual para todo mundo. Então, faz uma pequena pesquisa, assim, bota lá, o que é maquete no Google, né? E formulem essa resposta do jeitinho de vocês. Tá bom? Aí na número 4. Bom, de atividade hoje vai ser só isso. Porém, eu trago uma proposta em cima disso aí que vocês já podem começar a agilizar hoje, já que a atividade está pouquinha, tá? Nas páginas seguintes, 56 e 57, vão vir falando um pouquinho sobre essas maquetes. Eu vou dar essa introdução para falar qual vai ser a proposta, tá bom? Vai vir falando um pouquinho sobre as maquetes, ó. Tá dizendo que é você desenhar, reproduzir, simbolizar, construir maquetes e plantas, fotografar, entre outros. Nós estamos representando algo, né? Então, eu tô desenhando, tô construindo, tô representando alguma coisa, mostrando como é aquela coisa. E as apresentações, elas podem ser planas ou espaciais. Planas, como a gente falou, é quando eu só vejo, né, um lado, eu só tenho uma superfície para aquilo ali, que é um desenho, por exemplo. E espaciais, que é quando eu desenho demais partes daquele meu projeto. A gente vê não só
o desenho, mas sim, ele é os demais lados, né? Ele em pé, digamos assim. As maquetes são representações espaciais, porque são tridimensionais, ou seja, apresentam três dimensões: a largura, o comprimento e a altura, tá? Então eu consigo ver, ter noção de tudo isso através da maquete. São muito usadas na construção civil. É feito um projeto e depois uma miniatura proporcional da obra projetada, a qual denominamos maquete. Retrata uma realidade em tamanho reduzido, para que ao olharmos para ela, possamos ver a projeção da obra pronta. Elas podem ser feitas com diversos materiais, como plásticos, metais, madeira e o material próprio, denominado cartão de maquete. Então, gente, para vocês terem uma ideia, por que que essas maquetes são feitas em tamanho proporcional? O que que significa isso? Observa que aqui vocês têm um prédio, né? E algumas árvores. Na maquete, ele colocou como seria o tamanho da árvore em relação ao prédio. Porque se ele coloca uma árvore muito grande, significa que ou o prédio ia ser baixo, ou essa árvore é enorme lá da Amazônia, aquelas árvores quilométricas, que não é o caso de árvores que vivem no meio da cidade, né? Portanto, ele fez um prédio mostrando bem qual seria o tamanho das árvores e o tamanho do prédio. Isso é proporção, ok? A árvore está proporcional ao prédio. Não se colocou na maquete uma árvore enorme, que não seria, na realidade, uma árvore desse tamanho, tá bom? Isso me lembra, eu não posso botar a parte do filme aqui, porque pode ser que bloqueie o vídeo se eu fizer isso, mas tem um filme e aí é uma parte que eu acho muito engraçada, que ele coloca. Eles fazem uma maquete assim, né? Eles estão fazendo um plano. Eu também não vou falar qual filme, porque eu não sei a classificação da idade do filme. Eles estão fazendo um plano e aí eles têm uma maquete e o plano é entrar naquele lugar. Aí eles estão fazendo assim um plano. Aí quando eles acabam de fazer o plano, o menino fala assim: "Gente, vocês entenderam, né?" Todo mundo, tipo, entendeu. Aí ele fala: "Nós não vamos entrar nessa maquete. Ela é muito pequena." Imagina, gente. Imagina a pessoa de verdade entrando dentro de uma maquete. Não era isso. Aquela maquete estava ali para eles poderem entender como que era dentro do lugar que eles teriam que entrar. Mas o outro estava achando que eles iam entrar dentro daquela maquete. Isso é proporção. É impossível uma pessoa do nosso tamanho entrar numa maquete que cabe em cima de uma mesa. Mas é claro que na vida real, aquilo ali seria muito maior do que a maquete, né? Agora sim, chegamos ao momento aqui do meu desafio. Bom, o que que eu preciso que vocês façam até para pôr em prática tudo que nós estamos aprendendo sobre maquete? Eu preciso que vocês montem uma maquete e vocês podem escolher do que vocês vão montar. Ah, eu quero fazer minha casa, eu quero fazer uma escola, eu quero fazer um bairro, quero fazer uma rua, ok? Fica sobre o critério de vocês escolher de que vai ser essa maquete e de quais materiais vão ser feitos. Eu aconselho fazer de materiais reciclados, assim, rolos de papel, caixa de papelão, que fica mais interessante ainda e vocês não têm gastos excessivos para construir uma maquete, que também é a nossa ideia, principalmente nesse momento de pandemia. Então, façam assim de coisas recicladas, só caprichem que pode ficar lindo do jeitinho de vocês. Vocês vão montar uma maquete e vão ter cuidado com a proporção das coisas, ok? Se for colocar um carrinho, se for colocar uma casa, pensa que esse carrinho ele precisa ser menor do que essa casa, tá? Se for fazer uma casa e for fazer um prédio, pense que esse prédio precisa ser bem mais alto do que essa casa. Então vocês vão montar uma maquete, não precisa ser nada tão exuberante que gaste muito do dinheiro de vocês, mas se atentem à proporção das coisas que vocês vão colocar, tá? Pode, assim, eu acho mais fácil nesse sentido fazer casas, árvores, prédios, ruas, carros, bicicletas, mas é só uma dica, vocês fazem como preferirem, ok? E eu vou dar o prazo de 2 semanas para estar concluindo essa maquete. Ó, a tia vai dar 2 semanas, tá, gente? Que dá tempo de vocês juntarem material, pensar direitinho como vai fazer. Então, sem ser sexta que vem, sem ser segunda-feira que vem, perdão, na outra é que vocês vão me entregar. Deixa eu ver o dia aqui certinho. Deixa eu ver aqui, peguei meu calendário pra gente ver certinho que dia que vai ser, tá?
dia 17 de agosto, tá bom? Então, ó, no dia 17 de agosto, todo mundo vai me mandar fotos dessa maquete. Pode ser foto segurando a maquete e da maquete. Pode ser um videozinho explicando a maquete, tá? Que aí a gente vai fazer um vídeo e vai postar lá para todo mundo ver esses projetos lindos que vocês vão criar, tá bom? Beijinho, galera! Beijo no coração!